Quality Cartuchos é qualidade na sua impressão e no seu trabalho. Aqui você vai encontrar ótimos profissionais e tecnologia aliada ao seu produto final. E ó, para você que é empresário, para você que tem seu escritório, você é advogado, precisa fazer um comodato de impressoras aqui, o melhor preço e a melhor condição para você. Ainda vai fazer aquele Xerox para a sua prova, para o seu TCC ou para o seu dia a dia, o Xerox preto e branco 10 centavos, o colorido 80 centavos a folha. Ainda manutenção de impressoras, às vezes ela não está legal, traz aqui que profissionais altamente qualificados vão atender aí a sua necessidade. E ainda tem recarga de cartucho e toner no sistema de leve trás para você ficar tranquilo. E ainda leva a maquininha do cartão. Baguaçu 597, Quality Cartuchos. Aproveita.